boa tarde a todos. No ar mais uma edição do nosso programa Conexão. Uma boa sexta-feira a todos. E o primeiro recado que a gente quer passar hoje aqui no programa Conexão é para você se programar justamente para a noite de hoje. Porque diretamente da Praça Rui Barbosa, no coração aqui da cidade de Taps, ali em frente à Secretaria de Turismo, a partir das 7h30 da noite, haverá uma grande apresentação dos talentos formados dentro das escolas aqui de Taps. Este show de talentos encerra a 8ª Semana Cultural da Escola Marta. E a novidade deste ano é justamente essa. Você vai poder conferir ao ar livre, aberto a toda a comunidade, aberto para toda a cidade de Taps, as bandas formadas dentro da sala de aula. Portanto, teremos cadeiras ali disponibilizadas, você pode levar o seu mate. Se quiser se sentir mais à vontade, levar sua cadeirinha de praia, leva também, mas já vai ter toda a estrutura pronta ali e estão todos convidados, evento totalmente gratuito, aberto ao público, você pode torcer, levar cartazes. Lembrando que ontem, na Escola Marta, teve uma grande apresentação de um belíssimo espetáculo chamado O Lançador de Foguetes, proporcionando cultura e um ensinamento completamente lúdico para os nossos pequenos aqui das escolas municipais de Taps. Vamos conferir um trecho de como foi a apresentação ontem com as imagens feitas aí pelo nosso colega Júnior de Farias. Tá certo, pessoal? Então esperamos todos, é horário de verão, a partir das 7h30 da noite, aqui na Praça Central, na Praça Rui Barbosa, para todo mundo acompanhar e prestigiar os nossos talentos, pequenos talentos formados dentro das escolas aqui de Taps.